Fala aí galera, hoje trazendo aqui o último vídeo de Octodad, então vamos acompanhar aqui a aventura final do nosso querido polvo pai humano bacana. Então vamos lá. Ah, aqui acho que vai contar a história dele. You know him, probably taking a shower. In the middle of a rainstorm? Vamos ver. Yay! Ih, ele tá me vendo. Bom, então acho que é assim que o Octopus começou as coisas, né? Não. Nossa! Ei! Peraí, vamos ver aqui. Ah, olé, olé. Oh, meu Deus. Aê, agora tentando pelo menos controlar aqui o negócio. Nossa. Isso, ah. Ah, meu Deus. Pera aí. Vamos lá. Ó. Isso. Ó. Yay! And she says, well, are you a girl or a boy? E aí, galera, tudo bom? Deixa eu passar aqui. Eles vão me ver. Ai, meu Deus. Não! Você tem que passar like a ninja aqui, hein, mano. Tem que, tipo, fazer um passo de cada vez. Isso. Ah, não. Ah, eles vão me ver. Não. Acho que deu certo. Ah! Oh, droga. Quer entrar para as Olimpíadas, Octopus? Peraí, vamos lá. Ah, não. Peraí. Vai. Gente, vocês não têm noção como é difícil controlar essa maldita perna dele. O bagulho é muito descontrolado, galera. Vamos lá. Ah, consegui. Vamos lá. Yay! Não! Tira a pata daí. Bom, não fui detectado. Eu tenho que achar um disfarce aqui pra mim. Que vista é minha aqui? Ah, droga. Aqui, ó, aqui, encontrei. Agora eu sou o capitão. Nossa, todo mundo é tapado nesse mundo aqui, né? Ok, foi assim que ele conseguiu as coisas. Vamos até o timão do navio ali pra gente tentar controlar aqui o negócio da tempestade. Nossa, acho que dá pra ir por aqui. Não? Não dá? É, e, tipo, eles não perceberam que tem um cara tomando banho ali, né? Esse cara no banheiro aí parece eu tomando banho. É mais ou menos assim, galera, minha cantoria no banheiro. Nossa, eu consegui fazer o break aqui? Caramba! Nossa, cara, eu tô muito ninja nisso aqui, hein? Vamos começar aqui. Vamos ligar aqui o navio, os motores. Ah,
Ah! Só porque eu falei que eu tava bom nos Bragonite aqui de andar. Agora eu travei aqui na escada. Ótimo. Você vai molhar o terno aí, o povo. Aqui, é isso. É que é difícil, é que você tem que pensar, tipo, você tem que meter uma perna, outra perna, uma perna, outra perna. Vamos lá. Praise Poseidon and his ever-flowing beard of clams. Ixi, é a mulher dele. Foi assim que eles se conheceram, então. Who is that woman? Peraí, vamos ver. Procurar ele. Ela, aliás. Não, aqui não dá. Ah, oh, bosta, desci. Ah, olha onde eu desci. Ah, anta. Peraí. Opa. Eu acho que dá pra. Peraí, deixa eu ver se dá pra ir por essa. Uou. Não. É pra eu quebrar as... É pra eu quebrar essas caixas aí de algum jeito. Vamos girar elas aqui. Yay! Aê, quebrou! I asked him for seconds and he threw a pineapple at me. Well, I asked him for pineapples and he kicked me in the stomach. Vamos lá. Ah. Is it just me? O cara tá lá ainda. Fuck yeah. Oh, meu Deus. Ah, era bom eu ter tirado o negócio, né, do meio. Ixi, agora. Eu travei aqui. Oh, vamos tirando aqui as peças. De qualquer jeito. Não sei se ele tá conseguindo sair aqui. Tá saindo uma, mas essa uma aí não faz diferença nenhuma. Legal, travei aqui. Os caras continuam lá. Aí, ó. Tô conseguindo tirar essa aqui, peraí. Peraí. Ah. Eu acho que não dava pra tirar o... Olha lá, tá quase saindo. Sai, vai embora. Bora, isso. Pronto, agora dá pra passar. Dava pra passar. Como se perder no navio. Partiu. Ele não consegue tirar, é muito pesado isso aí. Pior que agora o bagulho me travou aqui. Aí, ó. Aí, tá passando. Aí, passou. Caramba, que confusão. Vamos conhecer a menina. Olá. The captain. I'm sorry for stowing away. Please don't throw me overboard. Really? Well, now we're both in trouble. Who are you then? Aren't we a pair? Say, I've got you now, Octopus. Ok, todo mundo entrou aqui. How about over here? Vamos ter que enfrentar o chefe aqui. Vamos passar aqui de boa. Pera aí, minha filha. Where are you, Octopus? Ah, eu tomei um headshot. Who are you? Stowaway? Wait, before you kick me off, can I ask you some questions about the war?
well. Since you ask, eu tenho que bater no chefe. Some people would say this is about international fishing rights. Some people are wrong. Ah, já sei, eu tenho que usar o barco. Acho que eu tenho que voltar lá pro negócio do capitão. Vou te bater nele. Te falei enrolando, cara. Ah, meu Deus, tá bugado aqui. Oh, meu Deus. They were not men, only fish inside. Piles and piles of fish. I see them everywhere. Fish! They know what they did. And that concludes my silence. Thank you for listening. Now, let us take a moment of silence to honor the brave soldiers who sacrificed for us today. Aí, consegui. Ah, não, pra lá. Aí, acertei. Curse you, octopus! I will find you! I will always find you! É por isso que o chefe tem essa raiva pelo povo. I hope that man is okay. All right. So what about you, mystery man? Who are you? Well, someday I'll get an answer out of you. Ela perguntou quem era ele e ele só deu uma... É, ela foi aquele cara. Ah, agora ela pede pra dançar. Tudo a ver, né? A mãe tá escondida também no barco. Ah, vamos dançar agora que a gente se livrou do chefe. De vez o chefe voltar pro barco, não. Ele vai embora, cara. É tipo, é um plot assim muito consistente nesse jogo aí, né? Oh, que emoção. E agora a gente vai se ferrar porque a gente vai voltar pro aquário. Ah, voltamos aqui pro aquário. E aí? Bom, parece que a gente nasce aqui. A gente só tem esse aqui. E aí, mano? Ih, caramba! Vamos lá. Olha, vai fugindo ainda. Acho que ele nem percebeu que o maluco tá aí atrás dele. Se ele percebesse, ele tava... Pensado que a gente vai passar em tudo quanto é lugar aqui. Nossa, parece que tem um bicho gigante ali atrás. Vamos lá. De onde que ele vai sair? Aí, passou. Droga, bati. Vamos lá. É a super diversão aqui no esgoto. Ah, esse aí vai me deixar. Ah, não, ele viu. Aí, os golfinhos me ajudou. É bom que não tem que controlar aqui. Aqui só tem que empurrar só, né? Vocês estão pensando que é eu que tô controlando esse cara, né? Eu só tô empurrando ele pra frente só. Vamos lá, golfinho, baleia azul, branca. Sou daltônico, gente. Parece uma baleia, golfinho.
Ah, voltei aqui pro... pro aquário. Kids, have you seen your father? It's almost closing time. Where could he be? Dino! I saw him go in a weird door. Another mystery. Well, we'll wait as long as we can. Oh, eles estavam esperando aí o pai dele, tá quase fechando o negócio. It's that weirdo! Bad news about your husband. Don't touch him! Have we met? Wait. I've seen you. Are you an old friend of my husband's? What can you tell me about him? Everything! O cara é muito doido, you mano. You must come with me to cafeteria! Come on, Stacy. Bom, ele falou que vai contar aí notícias pra família sobre o marido, entre aspas. Ele vai contar tudo. Agora o nosso querido Octodad não vai deixar, né? Vamos ver o que, que vai rolar. A gente tem que chegar até a cafeteria. Aí a gente precisa achar um... opa! A gente precisa... ah! A gente precisa achar aqui alguma... alguma roupa, né? Você não viu nada se movendo aqui, ó. Acho que eu posso entrar aqui por trás. Aí, passei. Nossa. Caramba, velho. Ah. Ah! E como é que eu... tem que passar pelos biólogos aqui, eu entendi. Ah, mas aqui... ah, tem que voltar pra lá. Porque aqui é a entrada do negócio. Acho que como é que eu vou passar por esses mané aí? Não! Não! Ah, eu vou voltar lá no começo? Ah, não, aqui. Pera aí, eu tive uma ideia. Metal Gear Octopus, vamos lá. Ah, o Metal Gear Octopus, eu falei. Meu querido Octodad, você não quer entrar... entrei? Não. Vamos lá! Ah, eles me viram. Não! Acho que eu consigo... ah, eu posso jogar esse carrinho neles. Será que funciona? Meu plano maléfico. Não? Acho que é muito pesado. Cara... olha, passei. Yay! You hear something coming from the break room? It's probably just Joe. Bom, vamos só ao alarme? Por que só ao alarme? Peraí, vamos lá. Nossa, a gente tá cada vez mais difícil controlar esse povo, cara. O povo quer saber. Ah, o alarme tá aqui. Meu Deus. Isso, sobe aqui, isso. Como é que faz pra soar o alarme? Tem que explodir alguma coisa? Ok. Aí, só o alarme. Joe, let's go in there and make sure he's all right. Ah. Não, não, não. Peraí, eu tenho que subir aqui. Ai, meu Deus. Peixe, desculpa. Eu tô passando. Não, peixe, peixe.
Fica de boa aí, peixe. Ah, meu Deus. Ah. Ah. Passei. Holy shrimp. Holy shrimp. Não é. Holy crap, não. Ah, isso. Oh, oh demônio da porta. Eu não quero papel higiênico. Ah. Essa porta só fecha pra dentro. Olha, olha que azar. Ai. Ok. Aí, fizemos eles entrarem. Passa aí, passa aí. He makes this huge mess, then splits. Hey, give até a cafeteria. Uou. The deep sea exhibit gives me the willies. Então a cafeteria tá ali, mas tá cheio de cara aqui, né? Só pra ajudar. Sounds like. Nossa, tem os caras estão dando vidro, é. Ótimo. Tá bom, eu já entendi o plot aqui, agora ver se eu consigo, né? Não, eu não sou um polvo. Ok, não é muito fácil. E aí, ó. Não. Cara. Ei. E aí, pessoal? Droga. Achar um jeito mais fácil. Aquela escada ali tá muito difícil. Careful with that tank. Oh, jeez, sorry. Kelp, I'm wet. What? Don't get me a towel. It looks like there's some increased algae growth. I know you're in that tank somewhere, leafy sea dragon. Vamos lá. Consegui. I will expose you, leafy sea dragon. Ah, meu Deus. Entra aí, meu Deus. Ai, octopus. Ah! Ganhei uma conquista aí. Acho que dava pra se mascarar aí, pro pessoal não te perceber. Então vamos lá. Não! You not get it! He was octopus! Let me go! That doesn't make any sense. How would he even walk on land? I'll call the police! He just does! I'm not crazy! Clearly. I guess you don't know anything after all. Well then, we're leaving. It's past the kids' bedtimes. You're not leaving until you understand! It's an octopus! It's Dad! Nobody else knew? You see? He is octopus! I'm not crazy! Awesome! Just because you're right doesn't mean you're not crazy. This explains so much. You have them beguiled, octopus. But I still cut you down! Oh, descobriram que ele é um... Oh, droga. Não! Fried octopus coming up! How does it feel to see your life going up in flames? Run like a pony, Dad! You're mine now, octopus! Opa, ah! Ué! Correr aqui do chefe, maluco. Ai, meu Deus. Não. Ok. Ah! Não.
as much as my hatred for you! Ah, ok. Continuar. Vai me dar um boost aonde, minha filha? Ah, ok. Vamos continuar subindo aqui nesta saga. Step lightly, Octopus. It will not Fuck yeah! Meu! Meu! Ah, não! Ah, peguei uma gravata! Parabéns! Step lightly, Octopus. It will not matter. Ah, oh, shit! Pera aí, vamos lá. Careful, honey. Steady. Steady. Estou indo, minha querida companheira. Oh, fuck! Aqui de você morrer 100 vezes, acho que eu vou conseguir esse achievement. Filha da... Vou tentar colocar a pata dele aqui. A menina é bem... Esses filhos dele são bem, sei lá, imperativos. Você não tá com medo, eu espero. Yay! Ô, oh, louco, a menina é o... Menina de esponja. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, minha filha. Ah, ela jogou ali. Joga mais um peixe. Ah, droga. É a batalha final. Ah, droga. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. You're doing it, honey. Just two more. That'll show him for locking my family in a burning cafeteria. Ah, droga, não tô conseguindo pegar. Ah, a mulher acertou. Vamos lá, vamos lá, a gente consegue. Ai, querida, me joga mais um bagulho aí. Querida, joga um aí. Aí, aprendeu. Adiós, chefe. Vamos encontrar o chefe aqui. Olá, meu caro amigo. Tudo bom com você? What is happening right now? O povo gosta dele, eu sou amiguinho. You really forgive me? Vamos perdoar. Even for the war? Legal, o povo perdoou o chefe. Your family really loves you, Octopus. I not bother you again. Legal, o chefe não vai mais
Vem atrás de mim. Ou não. So, this news will take some getting used to. But I was imagining much worse. But next time, tell me 10 years earlier. Wait a second. If that is an octopus, then where did me and Stacy come from? É mesmo, se o pai dele é um octopus, um polvo, de onde eles vieram? Ok, essa foi a piada final. Agora sim, acabou o jogo. Ah, legal, você pode ficar jogando nos créditos as coisas. Legal, vou jogar as pessoas nos créditos. Yeah, acabamos, Walking Dead. Ó, o chefe já tá vindo aqui. Nossa, até o crédito do jogo é desengonçado. Ah, dá pra sair fora. Vamos ver se eu consigo sair. Uma musiquinha, idiota. Bom, galera, terminamos aí então o Octodad. Espero que vocês tenham curtido aí. Foi um jogo indie feito aí pelo projeto Kickstarter. Muito bom, muito engraçado. Ficou muito engraçado mesmo. É, velho, vocês têm que jogar isso aqui, porque é muito engraçado. Sério. Mas dá pra jogar até co-op, eu não testei ainda, mas deve ter pra jogar um co-op offline aqui. E, cara, simplesmente compra esse jogo, é muito engraçado. Eles fizeram aqui a Zero Gravity, que porcaria é essa? Vamos dar uma olhada aqui rapidão. Ah, que legal, agora a gente tá num lugar que tem gravidade zero, ó. É! E como foi um projeto do Kickstarter, que é aqui do Steam, esse jogo ele não tinha dinheiro pra ser feito. Então eles fizeram, ele participou do projeto do Kickstarter, e o pessoal doou dinheiro pra eles fazerem esse jogo. Então esse jogo só saiu porque eles receberam doações. E tem muitos jogos desse no Steam, do Kickstarter. Tem jogos bons saindo aí. Tem um chamado Broken Age, que muita gente achou excelente, que foi feito nesse projeto também. E aí são os jogos independentes aí, tentando dominar a parada. Mas espero que vocês tenham curtido aí o Octodad. Jogo bem legal. Eu recomendo pra todo mundo. Vai sair no Play 4. Quando sair no Play 4 eu faço um vídeo pra mostrar pra vocês. Porque eu vou ganhar na PlayStation Plus. E é isso aí. Vou ficando por aqui. Um abração pra todo mundo e até a próxima. Falou!